Tenny DJ. Canal do Tenny DJ. Canal do Tenny DJ. Tenny DJ. É dançar. Por que ela dança? Tiago! Ei, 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 ei. Ela curte o beat. Ela vai com o ritmo, não vai? Vais cair? Ei, ei. Oh, parou a música, ela parou. Mete a música! Ei, mete lá mais alto. Para ela sentir.